Esperado há mais de 3 séculos, o retorno do manto tupinambá ao Brasil foi comemorado com uma cerimônia no Museu Nacional, no Rio de Janeiro. O ritual milenar traduz a emoção dos tupinambás. Eles são de Olivença, no sul da Bahia, e fazem vigílias bem perto do Museu Nacional. Há quase uma semana, representantes de 13 aldeias estão acampados aqui no parque onde fica o museu. É que para cá foi trazido o manto tupinambá, devolvido pelo governo da Dinamarca depois de 335 anos. A peça havia sido levada para a Europa por exploradores holandeses no século XVII. O manto, quando foi embora, a aldeia enfraqueceu, então ele trouxe força para o povo tupinambá. Em todo o mundo, há outros 10 mantos tupinambá, confeccionados com penas de aves típicas brasileiras, como o guará. Este será o primeiro em um museu aqui no país. O retorno da relíquia foi celebrado em uma cerimônia que reuniu os tupinambás e o presidente Lula. Talvez, para os não indígenas, seja difícil imaginar a dimensão espiritual que o manto sagrado tem para os tupinambás. Para nós é uma obra artística de rara beleza, mas para os tupinambás é uma entidade. Pelo 4º ano consecutivo, o SBT News é a marca mais confiável de jornalismo no Brasil, de acordo com o Instituto Reuters. 62% dos brasileiros consideram o SBT News e o SBT Brasil a fonte mais segura de informação. Além das reportagens da TV, com o SBT News você tem acesso a conteúdos exclusivos quando e onde quiser. SBT News, notícias que você pode confiar.